Boa noite, sou Danusa Frazon, Relações Públicas da Universidade Federal de Santa Maria. Hoje apresento a sexta atração do CC Palco Online, segunda edição, um projeto da Coordenadoria de Cultura e Arte da Pró-Reitoria de Extensão da UFSM, que tem como objetivo dar visibilidade aos artistas locais. Ao todo, são sete espetáculos realizados todos aqui, no Centro de Convenções, transmitidos ao vivo pelo canal do YouTube da TV Campus UFSM e totalmente sem público. Posteriormente, todos esses espetáculos serão veiculados no canal da NET Santa Maria e da TV Câmara Santa Maria. Agora você acompanha o espetáculo musical Mystic Dreams, de Juliana Pires e Matheus Lopes. Mystic Dreams é a união dos estilos New Age, Rock, Celta e MPB, reproduzido em um cenário místico que alia estética e musicalidade ao seu formato e ambientação. Além de proporcionar algo novo na região, o show também visa promover um momento de emoção e tranquilidade ao seu público. Com vocês, Mystic Dreams. Boa noite a todos, muito obrigada
por estarem aqui conosco para a nossa próxima canção, uma canção de Lorena McKennitt, Mystic Dream. Para a nossa próxima canção, ainda de Lorena McKennitt, Marrakesh Night Market. Oh,
Nossa próxima canção, uma canção em homenagem à noite, The Dark Night of the Soul. At night, the flame of love was burning in my breast, and by a lantern bright, I fled my house where lonely quiet rest. Shrouded by the night, and by the secret stair, I quickly fled. The veil concealed my eyes, while all within lay quiet as the dead. Oh, night all was my guide. Oh, night my loving, then the rising sun. Oh, night that joined the lover to the forming each of them into the other. Upon that misty night, in secrecy beyond such mortal sight, without a guide or light, then that which burns so deeply in that fire that led me on and shone more bright than of the midday sun, to where he waited still. It was a place where no one else could come. Oh, night, oh, thank you.
Agora uma canção de Enya, Caribbean Blue. Muito obrigada. Sou Juliana Pires, Matheus Lopes no violão, Jeffrey Leon na percussão e voz, e as nossas maravilhosas cantoras, Lauren Taschetto, Andriele Rosa e Natália Dalcarobo. Continuando mais uma interpretação da cantora Enya, Marble Halls. Thank you.
Mais uma canção da Enya. Essa canção se chama Falling Embers. Para a nossa próxima canção, uma canção do Senhor dos Anéis. Ainda de Enya, Made Be. Made me when darkness falls.
Agora uma canção de um compositor que eu amo muito, particularmente. Vangelis, a canção Come to Me. Uma canção brasileira de Milton Nascimento, Caçador de Mim. Por tanto amor, por tanta emoção, a vida me fez assim. Doce ou atroz, manso ou feroz, preso a canções, entregue a paixões que nunca tiveram fim. Vou me encontrar longe do meu lugar, eu, caçador de mim. Nada a temer senão o correr da luz. Ser o medo, abrir o peito à força numa procura, fugir às armadilhas da mata escura, longe
se vai sonhando demais, mas onde se chega assim? Vou descobrir o que me faz sentir. Eu, caçador de mim, nada a temer senão o correr da luta, nada a fazer senão esquecer o medo, abrir o peito. Se vai sonhando demais, mas onde se chega assim? Vou descobrir o que me faz sentir. Eu, caçador de mim. Para a nossa próxima canção, do mestre Zé Ramalho, Companheira de Alta Luz. Saudade cinzenta cruza meu paradeiro, quando o azul da incerteza cai no branco da casa, nas asas do pensamento tudo já se criou, e a esperança não tem palavras, meu louco amor. Seu olhar se perdeu no largo da natureza, só pra tentar esquecer imagens tão perigosas. É que a rosa perfeita é um artifício do amor que a natureza criou, e a vida se transformou. Você faz chover no fogo do sertão, você faz o mar secar e o céu cair no chão. Você faz chover no fogo do sertão, você faz o mar secar e o céu cair no chão. Companheira de alta luz, companheira de escuro desejo abre um grande letreiro. Eu considero que a fome está batendo na porta. Desesperado eu sonhei que havia um mundo melhor, e acordei solitário no escuro da dor. Essa saudade também rondava a tua cabeça. Além dos males do bem, essa paixão nos devora. Vem lá de fora uma brisa com teu cheiro de amor, que a natureza criou, e a vida se transformou. Você faz chover no fogo do sertão, você faz o mar secar e o céu cair no chão. Você faz chover no fogo do sertão, você faz o mar secar e o céu cair no chão. Companheira de
alta luz. Companheira de alta luz. Nosso show está chegando ao fim, mas temos ainda algumas canções para vocês. Para a nossa próxima canção, a canção Caravana. Geraldo Azevedo. De Geraldo Azevedo. Demais, repare estas velas no cais, que a vida é cigana. É caravana, é pedra de gelo ao sol, de gelo teus olhos tão sós, no mar de água clara. Estas velas no cais, que a vida é cigana. É caravana, é pedra de gelo ao sol, de gelo teus olhos tão sós, de um mar de água clara, clara. Canção de dois grandes mestres que moravam em Santa Maria e compuseram essa linda canção. Os nomes deles são Dimitri e Negendre Arbo, do Quintal da Clorofila. A canção As Alamedas. Quem sabe se o grosso tronco do pinheiro, se o forte tronco do pinheiro cai nas alamedas, nos pinheirais, nas alamedas, o sol não entra mais. Quem sabe se o grosso tronco do pinheiro, se o forte tronco do pinheiro vai bem para o alto. Há quem o pinheiro não alcançará jamais. Nas alamedas, nos pinheirais, nas alamedas, o sol não entra mais.
da noite que o dia e o sol não encontraram mais. Nas alamedas, nos pinheirais, nas alamedas. Bem, agora uma canção de uma pessoa que eu amo muito e que eu sou fã número um. Meu pai, Beto Pires, a canção Lamparina. A nossa apresentação está chegando ao fim. Gostaria de convidá-los a todos, se quem quiser conhecer melhor o nosso trabalho, sou Juliana Pires, Matheus Lopes, Instagram ju.mp2, mateus.lopes90. E se eu falar dessa galera aqui, a gente vai até se estender mais, né? São integrantes do Coral Ilumina também, que trabalhamos, né? Que é financiado pela Lei de Incentivo à Cultura. E hoje nós estamos aqui com uma nova proposta de show, o Mystic Dreams. E na sequência, e para a nossa última canção, a canção The Gladiador, do filme Gladiador, Now We Are Free.
Muito obrigada, UFSM, pelo convite. É um prazer, é uma grande honra estar nesse palco onde passou tantos grandes artistas de nossa Santa Maria. Muito obrigada, uma boa noite a todos. Sim.